final do GP 61,7 kg de kickboxing do Combat World, com o patrocínio da Road Rhino Cross. Esses atletas que já passaram cada um por dois grandes desafios hoje chegaram à disputa de cinturão do GP 61,7 kg. Luta programada para 3 rounds de 2 minutos. Assim que o combate começar, o responsável pelo ringue será o árbitro Saulo Silva. E vamos agora à apresentação dos atletas, começando por ele, que está no corner azul, o finalista que pesou 60 kg e 200 gramas, tem 1,72 m de altura, 18 anos, da academia Team Lions MMA, da cidade de Piraquara, no Paraná. Senhoras e senhores, com vocês, Alô! Adversário e próximo finalista, que está no corner vermelho, pesou 59 kg e 500, tem 1,75 m de altura, 25 anos, da academia Bambushi, da cidade de Curitiba, no Paraná. Senhoras e senhores, com vocês, Eduardo Yaa!